nesses dias tão difíceis, né, gente? Com a inflação tão altíssima, não tá fácil não para a família brasileira, viu? E cada dia mais os produtos, os alimentos estão aumentando. O Israel Espíndola preparou uma reportagem pra gente falando justamente sobre isso, sobre os preços, sobre os reajustes dos produtos. O trabalhador brasileiro tem que realizar um verdadeiro malabarismo com o salário. Pagar contas ou colocar alimento na mesa de casa. Nas últimas semanas, o assalariado sentiu no bolso o reajuste da gasolina, do gás de cozinha e, para completar, o pão francês e o leite também ficou mais caro. Para o economista Michel Constantino, são reflexo de uma recessão mundial, onde o Brasil, com as incertezas políticas fiscais, sofre ainda mais os impactos dessa recessão. O café da manhã mais tradicional do brasileiro está mais caro. Bom, os preços do pãozinho e também do leite estão aumentando, principalmente do pãozinho, que vem aumentando principalmente por causa da questão do trigo. E nós temos aí realmente um impacto não somente em Três Lagoas, né? É no Brasil todo e também no mundo. O mundo que vem sofrendo. Desde a pandemia 2020, 2021, a gente teve aí realmente um desequilíbrio nas cadeias de abastecimento. Então faltou produtos, né? A produção foi menor, os preços aumentaram com isso. E nós tivemos também um aumento a partir do combustível e também da energia, que ficou mais cara nesse período. E aí nós temos um bloqueio do sistema mundial de pagamentos. Isso tudo vem influenciando os preços locais. Três Lagoas, Mato Grosso do Sul e Brasil todo, nós estamos sentindo esse aumento. E agora é importante também destacar que a gente deve procurar preços mais baixos, né? O Procon aí mostrou realmente que há variações muito grandes entre esses produtos, principalmente o pãozinho e o leite. Então é hora de buscar alternativas mais baratas. E nesses tempos difíceis, o trabalhador, ao vir ao supermercado, é preciso fazer um verdadeiro malabarismo. Isso porque tudo aumenta, menos o salário. A Rose ainda lembra que neste malabarismo tem água, luz, internet e, para alguns, o aluguel, que pesa no orçamento. A gente tem que fazer malabarismo mesmo, por conta, eu não sei se é o governo que nós temos, né? Mas a vida hoje da gente financeiramente está muito difícil para você vir ao supermercado. Você chega no supermercado para comprar uma coisa, aí você acaba comprando outras e outras, fazendo um milagre com o seu dinheiro. Você é salariado com salário mínimo, você paga aluguel, água, luz, internet, acabou o dinheiro. E aí? Você vem no mercado, você busca um pacote de arroz, um açúcar, um feijão, briga com a carne, ovo não dá para você comer mais. Então tá muito difícil e a gente deveria melhorar muito isso. Porque você imagina um pai de família com filhos pequenos, pagando aluguel, água e luz, você acha que ele tem condições de sobreviver? Na última semana, o Copom elevou a Selic em 0,5 ponto percentual a 13,25% ao ano. A taxa básica de juros atingiu assim o patamar mais alto em quase 5 anos e meio. E esse reflexo o trabalhador sente na pele na hora de realizar ações básicas para o dia a dia. Está complicado, né? A gente tem que economizar o máximo que pode, porque não dá para comprar tudo que precisa, não. Tá feia a coisa. E aí, como é que faz? Leva o ovo, leva a carne? O que que escolhe? O ovo, a carne, nunca. Bem pouco. Tá difícil. Muito. Viver ou sobreviver? Esse é o dilema do brasileiro. O seu Oswaldo está com a esposa doente e ele conta como tem feito para comprar os medicamentos que tem consumido mais da metade da renda da família. É meio apurado, rapaz. É apurado. A gente tem que segurar um pouquinho, que senão não dá nem para boi, hein? Por causa do gás, remédio para a mulher. Só a caixinha de remédio da mulher fica em 320. Nós ganhávamos lá no postinho, daí cortaram, né? Então, tem que tirar o dinheiro da vez até da boca para poder comprar o remédio para ela, né? Deixar a vez de comer um pedaço de carne, que não vou conseguir carne, não consegue comer mesmo. Porque as coisas estão tudo caras, então... É difícil as coisas hoje, rapaz, hoje em dia. Tá difícil.